Bom dia a todos. Então, a gente está aqui em Felipe Schmidt, na direção próximo ao local que foi feito as filmagens, que está rodando nas redes sociais, do possível tornado que atingiu. Em Felipe Schmidt ele não atingiu. A gente subiu o drone, rodou cerca de 10, 15 quilômetros para frente e não achou vestígios nenhum que esse tornado chegou a tocar o solo. Então, possivelmente ele aconteceu, a gente não tem essa confirmação ainda 100% certeza, mas possivelmente ele atingiu alguma cidade ali do interior do Paraná, alguma área rural ali. Então, em Felipe Schmidt não foi, a gente verificou, fizemos várias imagens, vídeos aqui com o drone, verificamos muitos pontos e não achamos vestígio nenhum. Então, em Felipe Schmidt esse tornado não atingiu.